Estamos em direto de Berlim, onde milhares de pessoas celebram a queda do muro. Há gritos, cânticos e abraços nas ruas da capital. Muitas pessoas subiram o muro e passaram para o outro lado. Depois da Alemanha Oriental ter anunciado a abertura das fronteiras, a população celebra o fim de um muro que dividiu Berlim durante 28 anos. Por agora é tudo neste direto.